esse feriado, eu acho que os coaches agora estão bem nervosos, sabe, né? O que te fala, tem que guardar 10%. Você fala, se nem for, sobra nada, se focar no futuro, sexta-feira, eu não estou a ver nenhum coach. Até o Rede Neutro, que gosta de publicar foi vídeo, a correr, a vida, publicou um vídeo bem ressacado, aqui está no mal! Juro, essa sexta-feira, jura. Aí pessoas que fala um monte do mundo, não impede nada no vivo, se enganou. Esse mês mesmo, estamos assim, até dia 15, tem pessoas que vai estar bem humilde. Dia 15, quando bater? Ô, olha, a história do juro, só espera, deixa eu ver assim. As contas do juro. Vai. E você, pelo teu corpo, você gosta muito de falar de 60%. Até que eu falo, começa a falar, é juro. É juro. Aí até só quando ligarem. Dia 15, eles já ligarem para a foto. Ah, vai precisar de quanto? É, mamãe, não é muito bem, boa tarde. Boa tarde. Olha, traz só o cartão, como fica cheio, bem aí, já sei. Os polícia, tem polícia aqui nessa. Não, não tem. Oi, não fala tem, tá, mãe. Aqui tem esquadra aqui. Né? Tá, mãe. Calma. Oi, polícia de tá, mãe. Oi, polícia de tá, parabéns, é meu Deus, Cristo. Eu também elogio o excelente trabalho que a polícia tem feito aqui em Caboaco. Não é fácil. É uma paranoia. Tá, porque eles estão a trabalhar. Ah, não brinca. Mas é daqueles do Samzanga, não. Nunca saem da unidade. E daqui não trabalhar. Aqui vão te dar um tiro, vão falar, pô, esse é mandar trabalhar final. Oh, aqui não tem muita família, que você vai lá queixa na esquadra, aqui fala, não tem um patrulha. Não é? Não, aqui tá bom, tá? Aqui tá bom. Tá a vida, homem, grande homem. Jogo do Pedro, tá jogo do Pedro local. Tá bem, mas eu quero não falar. Do que dá informação desnecessária. É esse? Jogo do Pedro, tá onde? Não tá sem fazer o quê? A gente vê que ele assiste jogo. Eu vim pra ver que ele assiste jogo, tá vendo? Mas eu vou tava conversando isso. Do que dá informação bem desnecessária. Você me pergunta, ui, como é? Viste o jogo? E aquele jogo tem muita confusão, mas eu, como sou o Wiki treinador, treinei jiu-jitsu, não sei se você sabe. Ele tocou pra encaixar numa mulher velha. E me irrita mais esse tipo de pessoa no mundo de caixa. Você é uma filha, cada um para. Porra, tá demorando com ele. Tem um que começa a dar explicação. E eu só vim consultar. Esse mundo de caixa aqui do BPC, eu tô deixando de gastar. É um salário que a gente vai. Pai, eu vou fazer isso com essa informação. Não me explica, depois estou esperando a minha vez. Responde já. Vive só. Que não quer perder um, meu. Oh, por isso estou fazendo a pessoa do jogo, velho. Porra, aí também tá bem que ele jogou o olho. Vive. Quem tá de Chabeleone? Aqui me encontrei. Oh, você foi de necessário. Para cada artista, tem um público que lhe merece. Se tô falando e entendo assim as coisas, você tá me entendendo. Você viu aquele vídeo da igreja do Porreu? Que eu ia me agradecer que da Porreu. Esse caixa é desse, ele tá falando gente que ele tá falando, não tá falando gente que se sabe entender. Ei, que dá na tia Belém, irmão? Ele tava assim. Que dá na tia Belém naquela rua? Aqui todo mundo aqui é de Capuaco, né? O Tata conhece. Porra, até me chamaram. Ah, você conhece? É por isso que eu não vou te dar aqui. Calma, Tata. Eu descobri. Vai, velho, você viveu. Eu tô aqui. É do paraíso? É do paraíso? Não, paraíso não me conhece com esse nome. Xetá tem nome do Chico. Vive na Praça Antiga. É na Praça Antiga. Ei, mãe velho, porra. A mãe, como é que tá? Porra, irmão, me dá tua no teu município, eu gosto. A tabela, vou te falar. Ah, por isso que faz essa conta bela, vou dar a entender, ele não tá perdido. Ei, quer ver qual é a conta da sopa do bairro? Não, não é, mãe. Porra, a conta me bloqueou, é. Minha mãe dá uma sopa desse nome, é, porra. Esse vamos dizer, não, vai dar o trunfo, de vir que querem que, você não chama dele que demais, hein? Quando te ligam. Alô? Tô aqui com o Wii, tá com o que com esse? Você fala, ô oh, Wii, calma aí, deixa eu falar. Ele te chama do nome, né? Tata! Ô oh, Tata, porra! É o bingo! E aí, o me ligou, é assim. Alô? Filha da puta, Tata, é você!
è un collo. Collo a non data. Falei, io sono figlio da tia Anna. Non conheci tuo pai. Falei, io também. È buonato, è molto confortabile. Ma io dai, tão bem, né? Ah, tá tudo bem. Pô, você é minha família, né? Mais velho, pô. Bem-vindo. Tá vendo? O nome dele de casa também é bem-vindo. Oh, oh. Yeah, mas estamos aqui. Estamos direito. Chupa, só que tá. Chupa, só que eu tenho um problema técnico. Como é isso? Então, produção, yeah. O copo tá vazio. Copo do ladinho só tá vazio. É problema técnico. Deus te dão. Rapaz, che é longe. Tá dormindo. Não vai regressar. Vai voltar. Quem vive no Capari tem carro. Tem carro, né? Eu não tenho, não tenho. Toda matar que foi. Tem carro ou tem Suzuki Alto? Cala a boca, Ladilson, você nem tem moto. Atualmente você, quando compra Suzuki Alto, pensa onde é que é? Vai mexer no índice. É índice. Só paraste. Moço, tem aplicativo aí, tem aplicativo. Na verdade, eu não sou carro do aplicativo, mas tá bom, Capari longe também, hein? Então dá quanto tempo? Oh, você tá lá na minha esposa. É o quê? Deve ter errado. Aí veio lá mais tempo com outra boa. Então ele pegou eu pra pensar, qual o tempo que eu tô com ela? Qual o tempo todo que eu tô lá viver? Não, homem não é bom de dado. E homem não é bom de dado. Tá perguntando pra mim, tá com aquele rapaz, vou falar 20 anos. Rapaz, isso tem 6 anos. 3 anos e nunca pare. Não, tem pessoa que já cresceu no Quilamba, sabe? Né? Eu conheci um de 27 anos, mas eu não sei quem. Tem alguém do Sequel aqui? Não mas, tem. Então, Sequel. É do Sequel. Sou do Sequel. Ai, do Sequel. Você tá mas vive longe. Bem longe. Vai pegar 2 táxis. 3 motos. Até você chegar na rotunda do Sequel, você fica boa refletindo a vida, meu Deus, qual é o objetivo? O problema do Sequel é que na entrada do Sequel ainda tem bem longe do Sequel. É tipo ir no Zambo, você chega na rotunda do Zambo e ainda fica chamando Zambo, Zambo. É tipo, cheio, não cheguei. É estranho, mas tá mais direito, tá mais direito. Aí o casal, é um pai. Tem casais aí, são 2 casais. Oh, você ainda com tua porta olhando de lado. Você tem casal? Em poder? É, aqui perto. Em Bondeiro também é casal, né? Não, em Bondeiro aqui. Ah, em Bondeiro também. Toda irmã tem Bondeiro. Aqui não tem frescura. É da boca, não tem? Não, não tem. Ah, frescura também é um que é uma roupa. Também tem um Bondeiro banda. Frescura? Frescura. Tem Bondeiro que chama frescura, Guadalama. Aqui também tem. Tem Bondeiro que tem. Guadalama também é universal. Onde ele cresceu? Não, qual é o nome? Não, que coisa tem Guadalama? Qual nome é Yaya? Yaya? Não. Ah. Meu nome é Pangiam. Quem? Pangiam. Pangiam? É solteira, bem complicado. Não, Yaya. Você não me deu conta que fura a bola sempre no quintal dele? Bola foi no quintal, você sabe, né? Joga na bola. Joga na bola. Então vamos olhar para atribuir outra bola. E eu estava aqui depois de pensar. Mas, velho, não achas que essas pessoas que ganham 50 mil e do sexto também estão exagerando? Não, cada um sexto do tempo dele, mano. Escolta o Pangani, né? O Pangani, o sexto dele é infinito. Dos 50 mil é pacotinho, o sexto do sexto. O objetivo é que todo mundo vai parar no mesmo estado. No final do dia todo mundo quer ficar bebendo. A diferença tá só no pitisco de cada um, mas todo mundo vai se beber da alma. Che, e do jeito que as pessoas que bebem se motivam no estado, che, em direta do It Baby, porra, doia. Não me inveja. Viver não se imita. Você, às vezes você quer aconselhar, você não dá, mano. Legenda, vive só, vai gostar. Uma dica que a pessoa quando mete no estado é porque vai gastar dinheiro, só se vive uma vez. Ninguém posta essa frase, vai fazer boa coisa. Todo posto só se vive uma vez, vem com arrependimento no dia seguinte. Cheia, porque o Willi posta só se vive uma vez, tá a gastar como se não houvesse amanhã. E quando chega o amanhã, ele olha, e chega pra sopa.
E eu às vezes penso que a pessoa que criou essa frase bíblica aqui, o Amã deixa o Senhor bebia. Tem uma passagem escrita, o amanhã deixa para o Senhor. Ei, vocês estão orando com a pão de homem. Não sabe disso. Che, essa passagem aqui já me meteu para refletir. Tem um cumbuto a gastar o amém com o Senhor. Eu estou. Amanhã. É a mesma coisa. O amanhã Deus pertence. No dia seguinte estou a contar bem fraco. A porra, me pertence essa manhã. Você fica pensando com ele. É por isso que tem frases que é bom não imitar. Aqui vive onde? Não falar. Capaz. Amém. Capaz. São vizinhos. Foi, tem que ler, é? Ué, porque não, mas para mim tem carro. Não? Amém, tem carro. Ei, capaz é longe, é bengo. Não? É bengo. Bengo também é caminho para chegar no Inge. Bengo tem província aqui. Bengo é só uma rua. Chefe, fiquei bem triste o dia que eu fui no bengo. Ué, quando passamos no Inge, então não compara. Como é que o Inge? Você curva para ver as coisas no capaz, aí no bengo não. No bengo é tudo tipo. Entraste no bengo, o motivo fala comigo, aqui estamos no bengo. Oh, já, estamos no bengo. Já, já saímos também. Tudo está vindo na rua, mano. Cemitério, administração, igreja, tudo. Tem tudo ali. 10 minutos, você conhece o bengo. Só tem um, né? Só tem um. E eu acho que o Wick inventou a palavra ou a frase cidade do bem é corajoso. Juro, bem, não tem coisa, estrutura para chamar cidade.